suco deve estar delicioso. Tinha uma ideia. Esse suco está muito gostoso. Isso parece uma delícia! Agora eu vou fazer um suco muito gostoso para a Bela. Thank you.
Isso é um suco? Uhum. Não se preocupe, eu vou te ajudar. Obrigada! Primeiro você tem que usar o avental. Depois disso, a touca. Oh. Sim. Agora as frutas. Tá bom. Não, não, não. Primeiro tem que lavar as frutas. Ah, tá. Agora vamos fazer o cupcake também. Ok. Agora é só esperar, eles vão ficar deliciosos. Graças a você que me ajudou. Obrigada!